É isso aí, pessoal. Domingo, 2 de novembro de 2014. Ponta da Praia Santos. Uma noite de primavera com um jeitão de verão. Olha só, já são mais de 11 horas da noite. E a cidade tá assim agitada ainda um pouco. Olha, cheio de carros nas ruas, etc. E aqui, queria mostrar para vocês as muretas que estão sendo construídas. Afinal, a gente tinha muretas aqui até o aquário municipal. E hoje, vocês veem que eles estão avançando com as muretas. Daqui a pouco está chegando lá no Canal 6. As muretas, que são uma marca registrada, vamos dizer assim, um símbolo da cidade de Santos. E até então elas iam só até o aquário municipal, que é aqui. E agora estão, olha só, muretas em construção aqui na ponta da praia. Estão preparando aqui o molde, né? Olha só como é que é feito. O molde da mureta já seguindo o desenho que é característico aqui das muretas na cidade de Santos. Aqui o Canal 6 lá adiante e a gente vê o farol lá do Canal 6. Então, construção das muretas sendo registradas aqui nesta noite de domingo, 2 de novembro de 2014. Uma noite bem agradável, tranquilo, mar tranquilo. É isso aí. E Santos, um pouquinho de Santos para você. E Santos é assim, ok? Um grande abraço e até a próxima.